Dentro de casa ele tem um homem doente. Dentro de casa ele tem diversos problemas. E quem chegar na hora para resolver esses problemas, ele morre. Você fica só com o serviço. Eu sei que eu fiz muito. Mas teve eleição que eu perdi duas, eu me elegi de sete, perdi duas eleições. Por isso. Em 2016, agora quando eu fui candidato de novo, eu chegava tudo isso para lá, o pessoal da minha voz estava para isso. Mas, chega lá depois daquela. Depois chega aqueles caras da rua de novo. E agora está ruim. A gente está fazendo faltando óculos, faltando alguma coisa. Então, o voto do Brasil, o pessoal geralmente vota pela sua necessidade. Normalmente. E não está errado. O voto, você elege, mas você representa